Olá pessoal, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Quero agradecer a todos que estão chegando no meu canal, a todos que estão se inscrevendo, tá bom? Não esqueçam de deixar seus likes, porque a gente precisa muito dos likes, tá bom? Os likes significa para o YouTube que as pessoas estão gostando. Então, quanto mais like tiver o vídeo, mais o YouTube recomenda o vídeo. Tá bom? Eu peço a ajuda de vocês com os likes, com os comentários, né? Mais os likes precisa muito para ajudar o canal, tá bom? Quero agradecer aos 15 mil inscritos que chegaram. Muito obrigada a todas. Deus abençoe. Um beijo e um abraço para cada um e cada uma de vocês. E hoje eu tô aqui com mais um tapetinho, joguinho de banheiro que eu tô fazendo, né? Fiz bastante jogo de banheiro esses dias, agora eu tô fazendo mais um modelo aqui. Ele é feito na malha, mas ele pode ser feito em qualquer tecido que quiser fazer. Como eu ganhei bastante malha estampada, resolvi fazer na malha. Dá um pouquinho de trabalho, porque a malha é chata pra dobrar, né? E não pode ser dobrada muito grossa, senão quebra agulha também, né? Malha de algodão, ela fica grossa quando dobra. E vou mostrar pra vocês, tá bom? Ó, já fiz esse daqui, ó, como eu fiz. Fiz ele com biquinhos e as tiras, e o meio eu fiz ele naquele sistema que dobra só no meio a malha. Vou mostrar também como é, né? Mas então, vocês já sabem, não é novidade. Aí fiz assim, forrado com jeans, tá? Esse é o da pia, né, do banheiro. Fiz a capa já do vaso, ó. Ficou uma gracinha quando põe no vaso. Depois eu vou postar a foto para vocês verem. Ficou muito bonitinho, ó. Gostei muito. Fiz assim que faço com elástico para ela não sair do vaso. Ela se encaixa na tampa aqui, ela não sai de jeito nenhum, tá bom? E agora eu vou fazer aqui com vocês o do encaixe do vaso, né? Encaixe do vaso esse. Vou abaixar aqui. Opa! Desculpa a mão aí na frente, mas já dei até uma adiantada aqui. Eu ponhei o bico aqui na beirada, que na verdade ele vai virar pra cá. O direito vai ser aqui. Eu só fiz assim, costurei o bico, pra agora vou costurar a tira, vou recortar e costurar a tira, tá bom? Assim, ó. Os meus tecidos. Cortei eles meio a olho, cortei bem grande por causa de ser malha, tá bom? Pra dobrar bem certinho, ele tá medindo 19 por 12. Aí eu dobro ele assim, ó, naquele sistema. Só que da malha eu tô dobrando bastante, eu tô dobrando uns três dedos, porque ela é mais. E aí eu faço assim, e assim, e faço o bico. Tô fazendo o bico assim pra não ficar muito grosso, tá bom? E é isso, eu já costurei aqui, eu prendi os bicos, né, ó, já estão presos. A primeira carreira vai ser assim. Ela mede, geralmente o tamanho do tapete é o mesmo tamanho, é 70 por 50. É isso mesmo, tá bom? 70 por 50, ou pode ser menos também. Os meus eu faço nesse tamanho. Eu vou ligar a máquina aqui. Agora, como eu já vou recortar essa sobra aqui, ó, essas pontas aqui para ficar mais fácil, né, para costurar a tira aqui do acabamento.
bom cortar com sobre, porque pra cortar na medida certa, a malha é muito ruim de cortar, pra fazer bico. Então, eu cortei maior, que daí eu dobro maior o tamanho, é mais fácil de acertar os bicos, de fazer eles no tamanho certo. Agora aqui eu preparei essa tira assim, ó, né, pra fazer o acabamento. Vou pôr aqui direito com direito, ela é toda emendada porque é de retalho, ó. Vou ligar a máquina aqui. Costurei assim, ó, né? Fiz aqui quadrado, assim. Agora aqui vou dar uma cortada nesse bico aqui pra não ficar muito grosso. Agora eu dobro assim, ó. Assim, e viro pra dentro, né? Dobro assim pra o cantinho ficar bem bonitinho. Agora aqui eu vou cortar essa sobra. Vou passar uma costura aqui afirmando esse. Essa tira aqui pra ficar mais bem acabada. Se não quiser, não precisa, porque esse tecido aqui. Esse tecido, essa tira que eu tô usando não é malha, é tricoline, tá bom? Não dá pra fazer as tiras na malha, porque as tiras estica, fica muito difícil. Pronto, pessoal, ó. Deixa eu ver se eu abaixo mais um pouquinho. Fiz assim. Agora aqui eu vou pôr a outra carreira de bicos e vou duas carreiras. Aí depois o restante que eu vou passar um viés aqui, né, um acabamento, e aqui no meio eu vou terminar com
daquele outro jeito lá que eu falei, para vocês, né? Que vou mostrar também. Meus retalhos são bem grandes, ó, sobra bastante, porque eu gosto dele bem grande, então eu dobro bastante. Aqui eu dobro uns 4 dedos aqui, ó, pra pegar bem, pra não escapar, porque a... E pro bico poder ficar maior, né? Pra aproveitar o tecido também. Vou fixar eles aqui. Eu ganhei muita malha dessa malha estampada, então resolvi fazer. Aproveitar. Ainda vai dar para fazer muitos modelos ainda. É uma malha muito bonita, ó. Bem, é malha de algodão essa daqui. Então ela é bem grossa. E aqui tá meio canto, tá meio ruim de fazer. O mais ruim é o cantinho. Acho que vou fazer assim. Eu não fiz um desse ainda, né? Do outro jeito lá deu certo. Uma coisa assim meia. Você já ficou grosso. Transpassar bem, não é perigoso
2, 3, 4, 5. Tá aqui, ó, né? Tem que cortar, porque senão fica muito grosso aqui. Deixar tudo isso aqui dentro é muita coisa. Tem que dar uma cortada. E aí, depois aqui eu vou fazer o acabamento. Em outro tecido é mais fácil de fazer, gente. Na malha é mais difícil, tá bom? Quem for fazer com malha, saiba que na malha é mais difícil de fazer. Só mesmo assim pra fazer, pra gente aproveitar, né? Pra não jogar fora. Fazer pra gente, até pra vender. Pode fazer se quiser, né? Fica bom a mesma coisa, só é mais difícil, mais complicado de fazer. Dá pra fazer. Agora aqui eu vou pôr a tira de um jeito diferente. Não vou fazer ela com quadrada no canto, vou pregar ela em volta. Daí eu já fiz um tapete aí, já vocês já vão ver como é. Vou pregar ela aqui, né? Toda em volta. Mais fácil assim, eu acho. Eita, rebentou a linha. As tiras são todas emendadas, porque é aproveitamento, né? Não é, são retalhos que já vem, que na verdade iam ser jogados no lixo, né? Então, não é aquele trabalho que não tem emenda, tem emendas, tá bom? Pra poder aproveitar. Tecidos que eu ganhei, né? Tanto a malha que esse tecido de tira são tecidos ganhados, tá bom? Ó, pessoal, aí aqui o canto, ó, eu já mostrei pra vocês como eu faço, né? Aí aqui eu dobro bem aqui, eu venho costurando, né? Certinho, arrumo bem certinho, dobro aqui. Se quiser deixar só dobrado, é, pode deixar, mas eu prefiro passar um passo
costurinha aqui na beirada, segurando, quer ver? Eu faço assim. Vou fazer uma costura aqui pra segurar, né? Pra reforçar. Nem precisa, porque a gente vai passar já a costura do bico, mas eu gosto de reforçar bem. Então, aí aqui eu dobro bem certinho. Aqui, ó. Eu procuro pôr uma linha bem na cor pra... E volto. E neste canto eu faço a mesma coisa. Dobro bem, né? Deu uma... Aí fica assim, ó, o cantinho, tá? Ó. E agora aqui eu vou vir com a outra carreira de bico. Pronto, pessoal, dei uma adiantada para não ficar muito longo o vídeo, tá bom? Aí, ó, ficou assim, eu fiz o acabamento, ponhei o viazinho aqui, ponhei aqui, né? Ponhei aqui, ó. Agora, esse quadro, esse aqui, eu cortei quadradinhos assim, ó. Pode ser maior também, depende do tamanho que você tiver, de 10 por 10, tá? Esses meu aqui, tá? Cortei eles assim, os quadradinhos, tá bom? Esse modelo aqui só dá pra fazer com tecido que não desfia, na malha, em tecido que não desfia. Aí eu vou pegar aqui. Vou dobrar ele no meio, né? Por assim, um atrás do outro, vou forçar aqui e vou costurar, preencher essa sobra aqui, fazendo o acabamento. Tenho bastante aqui já cortado, ó, que eu cortei de todos os tamanhos, todas as cores que eu fiz, né? Assim. E vou preencher pra ficar igual esse daqui. Pra ficar assim, ó. Aí no, ele fica assim. Parecendo um frufru. Dá pra fazer o acabamento no frufru também. Fica bonito. Tá bom?
Agora aqui eu vou contornando até fechar aqui com esses quadradinhos. Vai dobrando ele, a gente dobra ao meio, assim, ó. Né? Já não é novidade, tem várias meninas que fazem, dobra assim. Põe aqui um atrás do outro, assim, eles têm que estar mais ou menos certo para as pontas não ficar uma para um lado, outra para o outro, né? Aí. Dá para a gente fazer o tapete inteiro assim também, fica muito bonito para aproveitar aqueles quadradinhos de malha que seriam jogados fora. Aí a gente faz um lindo tapete. Fica muito fofo, muito gostoso de pisar. Simples de fazer, não é difícil. Dá pra fazer inteiro o jogo assim. Espero que vocês gostem, deixe seus comentários, seus likes, por favor, tá bom? Desde já eu agradeço a todas. Opa, vai cair no chão, não pode deixar aqui em cima que cai. Tem que ir pegando aqui e fazendo. Aí, pessoal, como fica, ó, é assim, fica todo, eu vou postar a foto lá na capa lá do vídeo, tá bom? Vou pôr ele no banheiro e vou tirar a foto. Espero que vocês gostem, deixem seus likes, tá bom? Beijo, um abraço pra todas, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.